corrosivas. Desta vez estou aqui na cidade de Oliveira para acompanhar mais uma etapa da Copa TCMG de Enduro de Regularidade. Pilotos de diversas partes de Minas Gerais já se encontram na cidade e prometem acelerar forte pelas trilhas dos Campos das Vertentes. Acompanhe essa grande festa do off-road aqui no site corrosivefilmes.com. Enduro do Solavanco 2012, ao meu lado aqui o Henrique, um dos organizadores da prova. Henrique, o que os pilotos podem esperar hoje aí nessa competição? Os pilotos podem esperar uma prova muito tranquila, uma prova sem muito sufoco, bem levantada, vai exigir muita planilha, muita navegação. A prova está muito tranquila, vai chegar todo mundo descansado aí para curtir a festa mais tarde. Tá certo, e lembrando que o Henrique agora tá aí com o Solavanco Motopoint. Se precisar de alguma coisinha, é só passar aqui em Oliveira, que tem de tudo aqui do off-road. Olha só quem eu acabo de encontrar, Mário Vignatti, depois de uns dias aí parado, devido a uma fratura no braço. Quais as suas expectativas, Marinho? Vamos ver, eu tô com uma expectativa boa, tem aí 50 dias que eu não ando de moto, mas pretendo andar forte aqui hoje, se não doer a mão, né? E saiu o número 1, não é uma coisa muito boa, mas vamos ver o que fazer o possível aí para ganhar. Tá aqui o pequeno guerreiro Hugo Morato, preparado para as trilhas de Oliveira? Tem que estar preparado, né? Vamos fazer um trezinho aí, brincar um tiquinho com a turma aí. Subir esse espaço doido que tem aí. Vambora. Valeu. Vocês vão ver o Gui aí acelerando aqui. Vambora, Gui. Vai lá.
Este foi o Enduro do Solavanco pelas trilhas de Oliveira. Espero que vocês tenham gostado e até a próxima. Thank you, Terry. Thank you, WFMU, the literature. Oh, my Lord.